bem com vocês? Pra quem não sabe, meu nome é Mar e hoje estou aqui para gravar um desafio no Torfiel. Se eu falar a palavra galera no Tower of Hell, o vídeo acaba. Então, gente, falar a palavra, aquela palavra que eu não uso, vai ser um pouquinho difícil, mas tudo bem. Então, gente, eu falo bastante a palavra gente, então eu vou meio que não vou falar, né? Eu acho aquela palavra chamada essa daí, entendeu? E não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho da notificações para não perder nenhum vídeo. Porque assim, o YouTube vai te mandar toda vez que eu posto algum vídeo. E eu não gravo só conteúdo de Roblox. Já me sigam lá no Instagram, que é a Amora, né? Amora Gamer Oficial. Se não for isso, gente, eu tô enganada, mas vai tá aí na tela o nome, tá bom? Pra vocês me seguirem lá no Instagram, que eu vou estar postando algumas fotinhas de eu jogando Tower ou outros jogos, né? Então, gente, eu tô com muito medo de falar aquela palavra e o vídeo acabar. Se eu falar, gente, aquela palavra, vocês escrevem aí nos comentários. E, gente, quem for a primeira pessoa a assistir o meu vídeo e comentar e deixar o like, eu vou dar coraçãozinho e fechar, tá bom, gente? Gente, eu tô com muito medo de falar aquela palavra. Ai, meu Deus. Gente, desculpa se o vídeo se o vídeo tiver com coisinha. Se o vídeo não tiver capa, desculpa, tá bom? Porque eu não sei fazer capa direito. Mas se algum de vocês quiserem me indicar um vídeo que dá pra fazer capa, ou me ajudar aí pra arrumar o canal, que eu tenho que melhorar. Então, galera. Gente, eu acabei de falar a palavra da galera. Então, o vídeo acabou. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, já deixa o seu like. Então, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau!